Um exemplo vem de cima, vamos começar pelo Supremo Tribunal Federal, que só tem 11 ministros, mas um orçamento de R$ 500 milhões. São mais de 200 servidores por ministro, e os números impressionam. Garantindo a hospitalidade da casa e a agenda de compromissos, há 194 recepcionistas e 85 secretárias. Para um atendimento gourmet, são 24 copeiros e 27 garçons. A segurança e manutenção é assegurada por 293 vigilantes, 116 serventes de limpeza, 7 jardineiros e 6 marceneiros. E a boa comunicação com a sociedade fica por conta dos 19 jornalistas e 5 publicitários. Não, mas aí isso justifica, porque os caras têm um filme tão queimado, né? Além disso, há algumas funções peculiares, como 10 carregadores de bens e 29 funcionários responsáveis pela encadernação, super moderno e digital. Claro! O STF tem à sua disposição 87 veículos e 58 motoristas particulares, a um custo total de mais de R$ 9 milhões por ano. Sim, porque com a remuneração média de R$ 50 mil da Justiça Federal, os servidores não podem se locomover em seus próprios veículos. Pela mesma lógica, ainda são agraciados com R$ 15 milhões para despesas médicas e odontológicas, 12 milhões para alimentação e participam de atividades gratuitas de yoga, massagem laboral e oficinas de quê? Eu nunca vi um negócio desse na minha vida, oficina de respiração e oficinas de respiração. Se tu ficasse chocado com a remuneração do Judiciário Federal, isso não é nada perto da Justiça Estadual do Rio de Janeiro, por exemplo. São R$ 65 mil de remuneração média paga em dia num estado que está à beira do colapso fiscal. Pior, o tribunal tem restaurante e lanchonete exclusiva para desembargador e servidor. E o inacreditável é que, além disso, além do restaurante gratuito, todos os juízes têm direito ao auxílio alimentação de R$ 1.800 por mês. Eu posso te garantir que, nos meus vários anos de consultoria para as maiores empresas do Brasil, eu nunca vi um VR de R$ 1.800. Pessoal, o Brasil é um país que tem 30 milhões de pessoas abaixo da linha de pobreza. São 50 milhões de analfabetos ou semiletrados. Um território com mais de 60 mil homicídios por ano. Tu achas que as mordomias do judiciário têm algum cabimento? Especialmente para quem já ganha, em média, R$ 47 mil por mês? Bom, eu separei nos comentários links para matérias e artigos chocantes sobre essa situação. E se tu também defendes o fim dessas regalias, o respeito rigoroso ao teto constitucional e compartilhas da nossa indignação com esses números, peço que espalhes essa mensagem nas tuas redes.